Eu desligo e ligo e pego. É isso aí, pessoal. Começar um vídeo aqui na zona rural. Povoado Barriga aqui, ó. Povoado Barriga. Vamos embora para o sítio do Lúcio. Agora é só. É só prosa, né, Irlan? É. É o Barriga mesmo, Irlan, que tem a. Que os meninos que tem o que cuida da igreja nossa aqui. Isso é do pastor Arruda, isso aí, essa igreja. Quando eu vi a plaquinha igualzinha, eu disse, tem que saber o nome. O barro vermelho é ali, né? Ó. É, que o, quem falou foi o Paulão, entendeu? Vai ter um barro lá direto. É. Vou vir buscar em casa, velho, de imóvel. É. Aí, pessoal, essa estrada aqui vai direto pro quadro do Lúcio, direto seguindo vai sair no São José. Isso aí. Vídeo novo para o canal, de volta para o sítio do Lúcio. Outro vídeo que eu fiz tá chegando quase 4 mil visualizações. O pessoal gosta da zona rural. É que tem muita gente lá dessa região que mora fora, entendeu? Aí quando vê os vídeos, eles assistem, fica com saudade de rever essa região aqui. É, tem bastante casa aqui, né? Muito legal, eu tenho coragem de morar aqui, tendo uma casinha boa, água, luz, uma irrigaçãozinha pra me plantar umas melanciazinhas. Umas galinhas, uns peru. Tem que prender as galinhas, senão compra as plantas. Galinha destrói tudo. Eu ia ficar na cadeira de balanço. É isso aí, pessoal. Inscreva-se no canal, dê um apoio aí pra nós, né? Na humildade. O canal tá crescendo. Logo nós vamos chegar aos 10 mil inscritos, tá certo? Com a ajuda de vocês, né? Com a ajuda de Deus, primeiramente, e a ajuda de vocês. Vamos chegar aos 10 mil inscritos logo. Inscreva-se no canal, tá certo? Na humildade aí. Aperta lá o nome inscrever e aperta também o sininho de notificações para receber mensagem quando colocar vídeo novo, tá certo? É isso aí, Isla. Você recomenda, Isla, o pessoal se inscrever e deixar o like? Sim, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações do canal. Vídeo novo todo dia, pregação de segunda a sexta. É isso aí. Falou, Isla. Isso. Nasceu nessa região aqui, ó, do sítio do Lúcio. Barro Vermelho já na frente, é? É, Barro Vermelho. Povoado Barro Vermelho. E direto vai sair lá no São José, né? É, sai do José direto. O pessoal pede direto pra mim no São José fazer um vídeo lá, mas é muito longe. Tem gasto. Muita gente já pediu, faça um vídeo lá no São José. Um pouco estreito pra chegar lá. É porque o pessoal gosta de ver as zonas rurais, as casas, os povoados. Imbu é uma boa. A região do Imbu aqui. É uma cheia de pó, né? É isso aí, pessoal. Vídeo novo pra vocês. Pessoal, vamos embora, né? Mas deu prazer na barriga do ali. Eu não tô mais tempo daqui. A pergunta é que povoado é esse aqui? É povoado, menininho disse. É, olha o carro de Sté aqui. É o Barriga. Barriga mesmo ali a entrada. Aqui era uma Sandra. É, não. Era uma conversa mesmo. Era que eu lembrei.
até que vai sair lá na cadeada, tá cheio. Tem milho, ó. De coco? Sim, tem uns pezinhos de coco, é que tá lindo. Daqui a pouco mostrar um cacho. Lá tem um facão bom, rapidinho eu corto e tira a água. Hoje é feriado, pessoal. Hoje é segunda-feira, né? Hoje é segunda ou é terça? Hoje é terça. Essa é feira de carnaval. Amanhã é quarta-feira, né? De cinza. O catolicismo comemora quarta-feira de cinza. Aí a gente vai nem ver. Tradição deles da igreja. Começa a quaresma. Dessa semana pra lá é 7 semanas, aí é a Semana Santa. Daqui é 7 semanas. E minha mãe fazia isso. Como peixinho. Como peixe. Minha avó mesmo era arroz. Nossa, comia peixe, bacalhau. Rapaz, eu vou me ter pra comer um bacalhau uma vez no ano, porque não podia. Bacalhau. Meu pai, se não tivesse um bacalhau na Semana Santa, pra ele não era na Semana Santa. Eu queria comer um peixe melhor, um peixe mascado, que é o bacalhau. É isso aí, meu povo, estamos juntos no canal. O canal que mais cresce é o canal da família. Canal Del Plácio Pedro. Estamos indo pro sítio do Lúcio. Se der, vou bater lá no sítio do Lúcio. Ali é o sítio o quê? Ali mesmo, já? Ah, lá na frente é o sítio do Lúcio. E outro é Lagoa Grande. Pra onde nós vamos? É Lagoa Grande. Nós estamos indo pra Lagoa Grande, não é? Ali não é bem povoado, na casa de Adi é um povoado ali, é o sítio, né? Ali? Ali é o sítio, esse ali é o início da Lagoa Grande, que é descendo, indo reto era o sítio, entendeu? Tu se lembra que é rápido, entrando na esquerda. Lá embaixo é verde, lá embaixo. É, lá em cima, embaixo é verde mesmo. É onde esse, depois sobe assim. É. Baixa verde, se é lá em cima, tá sendo subida verde. É, e depois da baixa verde é o raso. Até que tá ali. É, ali é. Ah, não. É. Meu Deus, o céu tá chegando. Aqui tem que entrar de 40 de lampião aqui, Maria Bonita, né, Rodrigo? Oi. Mexi de 40 de Maria Bonita, lampião e Maria Bonita. Aqui era a região que o lampião andava. Até sair lá no raso da Catarina. Tem um lugar que tem uma casa onde era, né? O pessoal vai, eu vou rapaz. Sou... Ah, por aqui. Eu nem fui lá, eu tenho que ver direito onde é. Essa é a cidade que eles nasceram. Um passou lá, depois da tua tia ali. Depois do Canindé tem uma cidade dentro de Lampião lá. Tem até a estátua dele lá entrada na cidade, quando vai para Caju Cabaneiro. Passeador ali por dentro. Isso aí, pessoal! É o vídeo novo. Venha comigo. Pega uma carona aí no carro e venha comigo nesse vídeo, venha. Vamos até o final dele, bora. É povoado Bogó, o nome ali, ó. Povoado Bogó. Quem sabe tudo era Paulão falava todo o filho. Aqui ele dizia um por um até chegar lá. Barra Vermelha. Falava um por um, ainda falava. Povoado Bogó. E ainda falava a casa de todo mundo. É, falava, sabe tudo aí. Todo mundo. Não sabe não, não. Aqui é o que, né? É? Povoado aí. É o Bogó é aqui, né? É o Bogó. Não sabe não, já tá só chutando. É Bogó aqui, velho. Tá só chutando. É, pessoal. E aí na frente aí, entra da pau de frente, de direito. É o Bogó mesmo, tem o nome ali, porra do Bogó. Logo aí na frente vai ter uma subida.
Barro Vermelho. E tem uma quadra lá na frente. Eu acho, né? Tem um bagaço, né? Tem um campo de areia ali. E uma estrada de lado assim. Aí tem um cassino lá na frente também. Casa de jogos, os cabos jogam apostar. Cassino é só um modo de falar. Cassino mesmo só em Las Vegas, Estados Unidos. Ali é cassino mesmo. De luxo. O Lula ia liberar os cassinos em São Paulo, aí fechado tudo. Porque cassino é ilegal porque não paga imposto. Se pagar imposto pro governo, eles gostam, que dá muito dinheiro, negócio de jogo. Tem muita pessoa também. Tudo que não paga imposto, eles querem perseguir. As igrejas não pagam imposto, mas eles querem fechar. O que mais? Os cassinos, eles fecham porque não pagam, mas se eles legalizar e pagar imposto, eles deixam. É. Isso aí, vamos embora. Aqueles dois teu tio conversavam, né? A viagem toda aqui, só. É isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui. Barro Vermelho, né? Até o barro é vermelho da estrada aqui, tá vendo? Que sobe aí, ó. Barro Vermelho ali pra frente. Que segue. Sítio do Lúcio. Ele mora no qual sítio mesmo? Tem ali, né? Agora, né? É bem ali na frente. Tá perto, ó. Eu pensava que era no Lúcio. Joga um lameiro aqui só, olha lá. É isso aí. Inscreve-se no canal aí, dá uma força pra nós, né? Like é importante, fortalece o canal com teu like, não esquece. Assiste o vídeo completo até o final. Pega esse lado aqui, tá melhor, né? Menos o buraco, né? Vai passar a máquina aqui, né? Essa parte aqui, essa região aqui faz parte de Paulo Afonso. Tudo aqui. Até sair por lá, São José, Arrastapé, Caiçara, voltando lá, Vila Matias, volta tudo pra Paulo Afonso por ali. Os vendedores que vendem coisa no sítio, roda isso aqui tudo, quem vende prestação. Saudadinho. Encher essa estradinha de mercadoria, aí matar a copa por aí pelo sítio. O povo só quer comprar fiado, aí depois na hora de receber, o pessoal se esconde. Ainda pega um espingarda, um facão e bota os cabos pra correr. Galinha, eu pego a galinha e boto no carro pra não perder as coisas. Aí tem uns que ainda falam, você não vender?
chegando no Sítio Lúcio, tá perto, lá na frente, tem muita casa aqui, viu? É aí, ó. Nem tem mais, né? Tem cassino mais nessa época. Tu acha que tem ainda? Casa do Gelo. Tá servindo até almoço aí. É o Disque J. JT. Vamos lá. Sim. Comércio bom ali. Cheio de coisa pra vender. Congregação aqui, igreja. Ali, ó. Aí botava um som aí, ó. Colocava um paredão aí desse campo aí, ficava aí fazendo barulho. Isso aí, pessoal. Tem uma congregaçãozinha cristã. Se meu irmão tá aí não, ele gosta de fazer. Tem que fazer manutenção nas igrejas assim, nos feriados. Os irmãos estão pintando a igreja, congregação ali. Tá chegando já a caixa d'água lá, de frente à casa de área ali. Caixa d'água azul. Aí, pessoal, estamos chegando aqui. Como é o nome do sítio mesmo que eu esqueço? Lagoa Grande. Isso é tudo macaxeira, né, daqui. Ou é mandel, não sei, né? Vou escobidinho, né, Juan? Essa casa é de quem? É uma casa nossa, é, velho. É da filiada. Olha aí, meteu alumínio. Só pôs um cara ali no sítio, velho. Esse é o senhor, velho. Tá ali, é? Filho, Alexandre. Ah, então nós já chegou. A casa de Alexandre é aqui, ó. Lagoa de Itaenga. Chegamos no lugar onde é povoado. Olha ali o nome, ó. Lagoa Grande. Chegamos. Chefita, Alexandre. Chegamos, pessoal. Vou dar um pause, depois nós voltaremos. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo para o canal, né? Estamos aqui na zona rural, município de Paulo Afonso. É isso aí. Estamos juntos. Canal que mais cresce, canal. É o Clécio Pedro. Gravando aqui na zona rural, município de Paulo Afonso. Estamos juntos. Está no canal que mais cresce, canal. É o Clécio Pedro, YouTube com vocês. Para vocês esse vídeo novo, certo? É isso aí. Simbora, simbora. Isso aí, meu povo. Canal da família. Canal do Clécio Pedro. Isso aí, isso aí. Zona Rural, município de Paulo Afonso. Que é pertinho do sítio do Lúcio aqui, né? Perto do sítio do Lúcio. É isso aí. Passear aqui no feriado, né? Direto agora. Aqui direto vai lá pro São José, né? O povoado de São José direto, sítio do Lúcio.
Tamo junto. E você está no município de Paulo Afonso, Lagoa Grande aqui, ó. Município de Paulo Afonso, Lagoa Grande. Vídeo novo para o nosso canal. Canal que mais cresce, canal Del Clécio Pedro. Estamos juntos. Se não é inscrito ainda no canal, inscreva-se. Inscreva-se no nosso canal. Povoado Lagoa Grande aqui, ó. Descendo direto, vai Baixa Verde lá para baixo. Baixa Verde. Aqui em seguida vai pro sítio do Lúcio, São José. É isso aí. Vídeo novo para o nosso canal, tá certo? Inscreva-se no nosso canal, família inteira. Não esquece, interage conosco, escrevendo. Apoia o nosso trabalho, tá certo? Inscreva-se. Deixa teu like, deixa teu joinha. Meta o dedo. Não esquece, tá bom? Teu dedo no like, no joinha, assiste o vídeo completo. Descendo aqui vai direto Baixa Verde. Seguindo aqui vai para sítio do Lúcio, São José. Que é tudo município de Paulo Afonso, Bahia. É isso aí. É isso aí. Bora. É isso aí. Hoje tem vaquejada, os meninos vão. Estão cavalgando ali, ó. Pra vaquejada lá no São José. É isso aí, é isso aí. Canal que mais cresce, canal. É o Clássico. Os meninos estão indo pra vaquejada, né? Hoje tem vaquejada, feriado. É isso aí, meu povo. Vamos embora. Está no canal que mais cresce, canal Del Clécio. Tchau, meu povo. Finalizar esse vídeo. Tamo junto, tchau, tchau. É isso aí, é isso aí. Descendo direto aí pra Baixa Verde aqui, ó. Finalzinho do vídeo, tá certo, meu povo? Tchau, tchau. Tchau, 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 tchau. Se inscreve no canal, deixa o like, deixa o joinha. Interage conosco através da tua mensagem, tá bom? Fala a cidade que tu mora. Não esquece, não esquece. Inscreve-se no nosso canal, lá embaixo é Baixa Verde, tá certo? Que é Lagoa Grande, Lagoa Grande. Município de Paulo Afonso. Aí. Um abraço, tchau, tchau.